que houve entre o polêmico Lamartine Babo e São Bento do Sapucaí? Sim, Lamartine Babo, grande compositor brasileiro, perambulou pelas montanhas verdes da Mantiqueira. Além de compositor, ele era um cantor de voz sofrível, escreveu peças e revistas musicais, compondo letras e músicas de diversos clubes de futebol do Rio de Janeiro. Lamartine faleceu em 1963, deixando um dos mais ricos acervos de música popular brasileira, tais como Foi Você, de 1925, No Rancho Fundo, de 1930, em parceria com Ari Barroso, O Teu Cabelo Não Nega, de 1932, e Linda Morena, de 1933. Um belo dia, lendo as memórias do jurisconsulto Miguel Reale, onde ele evocava a cidade de São Bento do Sapucaí, onde nasceu, surpreendeu-me a seguinte alusão: a minha terra natal transformou-se numa cidade morta, descrita com tanta melancólica ironia por Monteiro Lobato. É a ela que se refere Lamartine Babo, numa de suas músicas mais famosas, compostas quando por lá passou em busca de saúde, no rancho fundo, bem para lá do fim do mundo, onde o amor e a saudade contam coisas da cidade. Esteve em São Bento do Sapucaí para tratar de saúde, passou por Campos do Jordão. Imagina-se que a Montanha Magnífica possuía o cassino do Grande Hotel. Contudo, a comprovação final da presença de Lamartine na região veio com o depoimento de um jordanense, de velho costado, o saudoso Afonso José Pereira, que chegou à estância nos idos de 1922. Ele relatou que Lamartine Babo andou por esse mundo de Nosso Senhor Jesus Cristo e esteve em Campos do Jordão para depois partir para São Bento do Sapucaí, onde passou uma temporada. Isso no tempo em que o diabo perdeu as botas. Mas afinal, o que o trouxera à nossa serra? Com toda certeza, a necessidade de recuperação da saúde, pois o compositor era extremamente magro e de enorme fragilidade física, dado a intensa vida noturna e boêmia do Rio de Janeiro. Babo sempre foi brincalhão e irreverente. Carioca da Tijuca e torcedor do América, desfilou de diabo pelas ruas do Rio de Janeiro após o último título de seu time, nos anos 60. Era autodidata em matéria de música. Formou-se em Direito pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Começou a compor aos 14 anos de idade. O carnaval foi o seu maior palco de sucessos, como a música cantada até hoje, como Linda Morena. Linda Morena, Morena, Morena que te faz esperar. A lua cheia, que tanto brilha, não brilha tanto quanto teu olhar. Como Linda Morena, grau 10. A primeira marchinha foi os calças largas, que ironizava os rapazes que usavam calças boca de sino. E com a decretação do Estado Novo em 1937, durante o primeiro governo de Getúlio Vargas, e a proibição das sátiras, as marchinhas perderam definitivamente o terreno. Lalá, como era conhecido, tinha o bom humor como a maior característica. Debochava não apenas dos outros, mas de si mesmo, com a magreza e a feiura, dizendo: eu me achava um colosso, mas um dia me olhei no espelho e só vi osso. No município de São Bento do Sapucaí foi onde teve a inspiração para a canção O Rancho Fundo. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam todas as cidades. No rancho fundo, de olhar triste e profundo, o moreno canta as mágoas. Rancho Fundo, que traduz o sossego e as belezas desta terra, localizada no alto da Serra da Mantiqueira. E foi nesse ambiente que Lamartine Babo fez tratamento de saúde, usufruindo das propriedades curativas da região. A cidade de São Bento do Sapucaí está situada no estado de São Paulo, na divisa com Minas Gerais. Na época tinha como comarca as atuais cidades de Campos do Jordão e Santo Antônio do Pinhal, cidades curativas. E as manifestações carnavalescas também sempre despertaram grande interesse nos moradores e visitantes da cidade de São Bento. Por acaso teria sido influência de Lamartine? Foi precisamente em 30 de março de 1876 que São Bento tornou-se cidade pela Lei 48 e transformou-se em instância climática pela Lei Estadual de 26 de janeiro de 1976. Mas, no período da guerra entre paulistas e mineiros, a cidade e região teve uma reviravolta. Pessoas fugiam para os bairros, longe daquela situação de risco. E foi no bairro do Paiol Grande que a concentração de pessoas foi maior. Famílias cresceram no arredor da gigantesca Pedra do Baú, a qual ficava na propriedade de José Vicente dos Santos. E por lá permaneceu mesmo com o término da guerra.
José Vicente dos Santos era avô do senhor José Dito, como era conhecido na cidade, mas que na verdade tinha o mesmo nome do avô. Muitos dos antigos se recordam com carinho de José Dito, da fazenda, e Dona Luzia, que residia ao lado da lanchonete do Pedrão, hoje restaurante Sabor da Serra. Lamartine Babo teve um convívio carinhoso com muitos sambentistas da era antiga e é com muito orgulho que relembramos sempre desse compositor amigo e das suas belas marchinhas. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. No rancho fundo, de olhar triste e profundo, um moreno canta as mágoas, vendo os olhos rasos d'água. Pobre moreno, que de novo espera a lua no terreiro, tendo um cigarro.